sou mesmo que o papai roubou o celular de Granny. Quando eu era Granny, eu tô aí, eu amo. Se o papai não tem nenhuma mão. Esse Granny. Eu mexi, Granny, sou. Ele é um natinho do meu amor, plant, sou. Cadê tu com o Arion? Quando eu era Granny, meu papai roubou o celular de Granny, eu sei que eu amo chá. Aquele é um menino, este chão, cota unha, para eu roubar o celular de chá. Você é um barro, barro, nena, tá se puxando ali, grana, tampão, ara, oh my gosh.Fica legal, mas eu não sei. Sem bandana. Oh my gosh, das. Se eu só tenho uma pinça, eu tenho que fazer cola. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Eu sou o posto escolar, mas eu me dei de TikTok, sabe, Joe? Sou babai.